A polícia encontrou parte da estrutura de um flutuante furtado em Manacapuru na quarta-feira passada. Os policiais tiveram ajuda de comunitários. A estrutura da casa estava no Rio Solimões, perto da Ilha da Machanteria, em Iranduba. Para a polícia, os ladrões se desfizeram do material depois da repercussão do crime. Os donos lamentaram o que aconteceu e agora vão ter que reerguer o flutuante, com um prejuízo de 20 mil reais. Os suspeitos ainda não foram identificados. E bandidos tentaram furtar uma agência bancária nesse domingo na Avenida Airão, na Praça 14, aqui em Manaus. O repórter Alisson Mota traz as informações. Alisson. Foi na tarde desse domingo. Homens até o momento não identificados entraram nessa agência bancária que fica na Praça 14, zona centro-sul de Manaus, por um buraco feito na parede de uma empresa de tapetes que fica ao lado. Assim que os suspeitos invadiram o local, eles viraram as câmeras de segurança para evitar que fossem identificados. Eles ainda chegaram a tentar abrir o cofre com o maçarico, mas não conseguiram. O gerente da agência bancária registrou um boletim de ocorrência sobre o caso. Marcela. Obrigada, Alisson. Agora vamos falar de eleição. As entrevistas com os candidatos ao governo foram retomadas hoje no programa Agora. A convidada dessa segunda-feira foi a candidata pelo PPS, Liliane Araújo. Liliane Araújo, do PPS, garantiu que continua candidata a governadora do Amazonas, apesar do registro de candidatura impugnado pelo Tribunal Regional Eleitoral na semana passada. Eu continuo filiada ao PPS e fui filiada no dia 25 de novembro de 2016, mas a gente sabe, e todo mundo que acompanha partido e política sabe, que o programa, que é o Filia Web, estava passando por algumas mudanças de plataforma. Então, esse é um sistema fechado, interno, ninguém tem acesso a ele, a não ser dirigentes de partido. Durante os 15 minutos de entrevistas no programa Agora, Liliane falou sobre as prioridades no plano de governo. O que a gente tem que fazer é organizar a saúde administrativa do Estado. Depois que a gente organizar a saúde administrativa do Estado, revendo contratos, né, cortando gastos desnecessários, né, evitando desperdício, aí sim a gente vai investir em pessoas, que é em saúde, segurança, educação, infraestrutura, geração de emprego e renda, que são os 5 pilares da minha campanha. O interior do Estado também é prioridade. Ela disse que os investimentos nos municípios vão ser de acordo com as potencialidades das regiões. E venezuelanos que moram aqui em Manaus foram às urnas no domingo. Eles organizaram um plebiscito informal. Um encontro bem cedo atrás da Igreja dos Remédios, no centro. Momento para tirar fotos diante da bandeira da Venezuela. A tinta roxa no dedo é exibida com orgulho. Eles usaram a digital para confirmar o voto no plebiscito simbólico desse domingo. Rafael diz que é hora de dar um basta no que acontece no país dele. Estamos cansados de que Venezuela sempre tenha um partido político malo, sim? Então, já basta de tanta maldade, já basta de que o governo... Para Melissa, que mora há 3 anos no Brasil, longe da família, a preocupação é grande. Eles estão sofrendo dia por dia realmente uma coisa muito difícil, a falta de alimento, a insegurança do país, a falta de remédios mesmo. Os venezuelanos que moram no Brasil e em outros 102 países também foram às urnas nesse domingo em apoio ao plebiscito informal realizado na Venezuela. Eles querem mostrar para o mundo que são contra a Assembleia Nacional Constituinte criada pelo presidente Nicolás Maduro, para reformar o Estado e a Constituição venezuelana. Para os opositores, os direitos do povo serão perdidos e a crise vai se agravar. Todo mundo quer mudança, mas aqui em Manaus e Boa Vista, que a quantidade de imigrantes que tem aqui é muito maior que em outros países, também como, por exemplo, os Estados Unidos, tem mais de 100 mil pessoas que se esperam que voltem. Em Manaus moram mais de 2.200 venezuelanos e a maioria foi às urnas. Isso aqui é uma consulta para o povo venezuelano, para que ele tenha poder de participação nas decisões do país, né? Neste plebiscito, eles também deixaram claro que aprovam a mudança de governo na Venezuela por meio de uma eleição direta. E o menino de 10 anos, que estava desaparecido desde sábado na Cidade de Deus, zona leste de Manaus, foi encontrado.
um grupo de mototaxistas o levou até um abrigo na Compensa. O pequeno Josileno Ferreira estava andando sozinho pelo Nova Cidade quando foi visto por um grupo de mototaxistas e levado até um abrigo na Compensa, zona oeste da capital. Recebemos uma informação que ele estava na Nova Cidade, aí a gente foi e fez a busca lá, ele não estava. A gente voltou para cá e depois ligaram para mim e falaram que tinha encontrado uma criança no abrigo, né? A criança foi entregue ontem mesmo aos familiares, mas antes disso viveram momentos de desespero. É que Josileno sofre de síndrome de Down e desapareceu na tarde de sábado da casa onde morava com a família, no Cidade de Deus, zona norte de Manaus. A casa fica bem perto da reserva Adolfo Duque e uma equipe do canil da PM chegou a entrar na mata. Câmeras de segurança do local registraram o momento que ele subiu essa ladeira. Foi daí que surgiu a suspeita de que o menino tivesse pelas ruas do bairro e não dentro da mata. As buscas duraram o domingo inteiro. O menino foi encontrado sem nenhum ferimento. Ele disse que só passou fome, mas já voltou aos cuidados da família. A seguir, fiéis católicos homenageiam a Nossa Senhora do Carmo em Parintins e ainda famílias que ficaram desabrigadas em incêndio na Compensa tentam reconstruir moradia já.